Oi, medalhinhas das turmas 1, 8, 3 e 10. Hoje vocês vão precisar de alguém da casa de vocês para auxiliar no exercício, tá? Talvez eu não consiga mostrar muito bem porque eu tô sozinha, mas eu vou tentar mostrar da melhor forma, tá? Você vai precisar que a pessoa daí da sua casa pegue algum objeto que não quebre. Pode ser um ursinho de pelúcia, pode ser um balão. Pode ser a própria mão da pessoa. E aí você vai pedir para a pessoa colocar esse objeto, a mão, em uma certa altura. E você vai tentar acertar esse objeto ou a mão da pessoa que está te ajudando com o pé. É importante dizer que quando vocês forem fazer isso, os ombros têm que estar no lugar. Para a gente ajudar o ombro a ficar no lugar, a gente vai colocar as duas mãozinhas assim no ombro para manter essa postura, porque a gente não vai poder ficar dobrando, tá? Então você vai chamar alguém da sua casa para te ajudar a fazer esse exercício, tá? Eu vou mostrar sem ninguém, vou colocar alguma coisa para eu acertar, para mostrar como é mais ou menos, tá? Mas chama alguém da casa de vocês. E aí, quanto que é para vocês fazerem? Tentem fazer aí pelo menos 1 ou 2 minutos desse exercício com cada perna. Beleza? Lembra de a minha pontinha do pé. Vou tentar mostrar pra vocês no vídeo a seguir. Então, medalhinha, vai ser da seguinte forma. Vamos supor que a pessoa que tá aí na sua casa use algo desse tipo, né? Um sino, alguma coisa. Essa pessoa vai ficar na sua frente com um objeto estendido. E aí vai alternar as alturas. Então, você vai pedir pra essa pessoa ficar subindo e alternando a altura. Então, vamos supor que a pessoa esteja na minha frente, segurando o objeto, e aí vocês